Vai dormir brava. Eu tô brava. Fala. O que é que você acha? Eu tava pensando naquela história que você contou. A mulher? Que mulher? Do lago. A mulher do lago. Quem era ela? Ninguém. Como ninguém? Todo mundo é alguém. Não muda de assunto. Eu não quero falar disso. Essa casa. Parece que ela se mexe à noite. Você quer dizer que ela arranja? Me dá medo. É só o vento. Eu sei. O que é que tem essa mulher? Como é que ela se afogou? Plena luz do dia. No raso. E ninguém viu. Boa noite. Escuta. Eu tô dormindo.